Aô, meu povão brasileiro, tá ventando, a chuvinha na terra tá caindo e eu estou aqui agradecendo. E quem tá feito buraco no meio, bambu querendo quebrar. Nossa, meu Deus do céu, Deus é bom, hein? Aô, Senhor Cristo bom. Levei uma Toyota de lá pra cá, vai parar aqui, vai parar. Eu acho que vai parar, né, no meio da chuva, mas não parou não, lá vai, segue viagem. Aô, Deus bom, hein? Uhul. Deus bom, rapaz. Deus bom. Juscelino Bizarreira, aqui mando pra vocês, meu povão. Acho que os ventos estão nos 40 graus aqui, viu? O vento, acho que estamos 40 graus. 40 graus não. 40 por hora. Deus do céu. Oh, glória. Glória a Deus. Aleluia. Ui, meu Deus do céu! Meu Deus do céu, que vento forte, menino! Deus do céu! O que nós estávamos precisando chegou. É o quê? É chuvinha, meu povão. Levem com muita roupa. E Juscelino Bizarreira, marcando presença, filmando pra vocês. Puxa, menino! Aô, natureza, topa a natureza linda. Vai ventando, vai chovendo que eu vou lhe agradecendo. A moita do bambu tá ali, quebra e não quebra. Hoje o bambu sai em bira. Ô, oh, Deus bom, hein? Um abraço pra vocês, Juscelino Bizarreira.